estamos aqui com a Luciana Lima, que ela é modelo, na Festa das Brasileiras de Toronto. Luciana, que é que tu estás a achar desta festa? Como foi a organização e a realização desta festa? Bom, primeiramente, obrigada. É um prazer estar sendo entrevistada por você, não é? Bom, eu estou adorando o evento. Para mim está sendo muito maravilhoso participar desse evento fantástico, formidável. Ser uma das apresentadoras desse evento, para mim está sendo formidável. Eu, particularmente, gosto muito mais desse espaço do que do espaço do ano passado. Eu fui como convidada. Eu não só como apresentadora esse ano, mas como participante do evento. Para mim, o lugar está formidável. Desde o coquetel, tudo, os brindes. E claro, os cantores, não é? Que não podia deixar de faltar o meu querido Disnow. Os novos patrocinadores também desse evento, esse ano, para mim, está sendo fantástico. É, falando também, eu sei que vocês ajudam mulheres que são recém-chegadas aqui, que vocês, se elas estiverem passando por dificuldades, vocês também ajudam elas. Como é que funciona isso, Luciana? Bom, todas as brasileiras de Toronto podem se cadastrar no site www.brasileirasdetoronto.com/festa, que é o site que por acaso é apoiado pelo consulado brasileiro. Ou então no Facebook, que é Brasileiras de Toronto. Lá vocês terão todo o auxílio, desde alugar um apartamento ou comprar um carro, o que levar no pocket do filho para a escola, que é uma dúvida, um dilema meu, seu com certeza. Bom, é tudo, é fantástico. Se não fosse bom, eu com certeza não estaria apoiando essa causa e esse nome. Muito obrigada, Luciana. Eu sei que você adora ajudar as pessoas, principalmente as mulheres. É uma atitude muito generosa da tua parte. Te desejo todo o sucesso. Obrigada, Silvia. Eu que agradeço você. Tá, estar me saindo, pai, espetacular. Parabéns. Muito obrigada. Juninho Neves aqui na Festa das Brasileiras em Toronto. O Juninho já tem experiência de tocar pra mulherada, né, Juninho? Demais, demais. Na minha vida eu nunca toquei, tipo assim, uma festa brasileira, mas sempre toquei nas festas portuguesas, as festas amigas de Toronto, Cambridge, sempre fiz a parte portuguesa. Mas a brasileira, pra mim, isso é uma coisa especial, gente. É uma energia perfeita, perfeita. Qual é a diferença de tocar uma festa onde tem homens e mulheres e uma festa que só tem mulheres? Eu acho que a energia da mulher é totalmente diferente. Eu acho que quando tem muito homem, fica o pessoal meio que acanhado, como se fala, né? Meio que acanhado. Mas quando só tem mulherada, é a gritaria, é a confusão. É uma energia sempre pra cima. Não tem coisa melhor. E agora falar um pouquinho da carreira do Juninho. Tem coisa nova aí pra gente? Como é que é? Muita coisa nova, gente. Meu videoclipe Dindim tá saindo. Daqui a pouco tá saindo aí o videoclipe Dindim. E vai bombar. CD novo também? CD novo. Meu CD tá saindo aí com 12 músicas. Tem mais duas, na verdade são 14. Mais duas, que é um pouco de dance. Eu quero mostrar um pouco também do meu trabalho em inglês também. O pessoal curtir aí. Agora, Juninho, deixa um recadinho para todas as brasileiras, portuguesas, a nossa comunidade geral aí, as mulheres. Deixa um recadinho para essas mulheres maravilhosas. Meninas, você mora no meu coração. Gente, Conexão Brasil aqui hoje, nessa super festa, as brasileiras de Toronto. E eu encontro a minha querida amiga Daisy Maciel, que está fazendo o maior sucesso agora aqui na comunidade com o seu Cartório Express. Mas Daisy, antes de falar do Cartório Express, conta pra gente da sua satisfação de estar aqui hoje, né, fazendo parte desse grupo maravilhoso. Eu adoro fazer parte do grupo, faz alguns anos já que eu participo das brasileiras de Toronto, e não só com o Cartório, eu sempre participo patrocinando viagens para Nova York. A gente sorteou uma agora há pouco, então eu, como agente de viagem, também faço serviço do Cartório Express, que facilita a vida dos brasileiros aqui em Toronto, mas que precisam de ajuda burocrática no Brasil. E é um prazer enorme estar aqui, com certeza, bastante gente legal, bastante gente bonita, e está muito divertido. É só alegria com você, Daisy. Querida, e o Cartório Express fazendo o maior sucesso e também
uma grande evolução aqui para a nossa comunidade, né? Ter essa facilidade ali no seu local, com um estacionamento maravilhoso ali, gratuito. Com certeza. É uma inovação e a gente tem sido procurado por várias coisas que a gente não sabe nem se é capaz de fazer e a gente acaba resolvendo problemas. Realmente, pessoas que estão aqui precisam de solução no Brasil. E também a gente auxilia com outros serviços aqui mesmo na comunidade, como traduções juramentadas, a gente auxilia com renovação de passaportes, né? E diversos outros serviços. Tem que realmente telefonar pra gente para saber se a gente pode ajudar. E quase que com certeza a gente pode. Eu quero dizer uma coisa. Você é sensacional! Ela é Desi Maciel, Cartório Express. E também, se quer viajar, fala com ela também. É comigo também. Desi Maciel, sou agente de viagem. É isso aí, gente. Esse é o Conexão Brasil, só com os melhores! A gente está aqui hoje na Festa das Brasileiras de Toronto e eu tô com duas cabeleireiras brasileiras de Toronto. E aí, o que vocês estão achando da festa? Como é que tá, Ana? Maravilhosa essa festa, adorando! Eu não perdo um ano, porque é maravilhoso. Agradeço a Ana Lu e a equipe dela aqui. E todas as brasileiras aí, maravilhoso. Obrigada a todos, beijo. Gi, o que você acha do grupo das brasileiras de Toronto? Grupo maravilhoso. Foi um machado acontecer esse grupo para a nossa comunidade. Trouxe muita benfeitoria para todo mundo. Foi uma festa maravilhosa e confraternização. Muito obrigada a todas que estão por aqui. Um bom final de ano, bom Natal e que 2015 venha com muita força. Valeu, galera. Vamos voltar agora para a festa, que a festa ainda está animada. Olá, estamos aqui com a Erika Alvarenga. Erika é uma das patrocinadoras dos Brasileiras de Toronto. Estamos aqui na Festa das Brasileiras de Toronto. Erika, como é que está correndo esta festa? Está tudo ótimo, está todo mundo muito feliz, muita energia boa e muitos presentes para todo mundo, né? É, eu estou vendo que eles estão sorteando os presentes. Você já ganhou algum? Eu não, mas eu dei para todo mundo. Presentes para todas. O que você está achando desta festa, da organização desta festa, o evento local? Eu adoro. Esse é o primeiro ano que eu estou participando. Os outros dois anos anteriores eu não pude participar, mas eu tenho certeza que esse evento só vai crescer cada dia mais. É, eu estou vendo que tem bastantes mulheres aqui, né? É uma, digamos que é uma comunidade muito forte. Como é que você se sente no meio de tanta brasileira, né? Tudo da mesma cultura. Como é que é estar no meio de tanta mulher assim, do mesmo país? Tá no meio de brasileiras é sempre bom, né? Sempre tem festa, é sempre muita energia. Eu tô muito feliz, muito contente das organizadoras ter feito esse evento. E espero poder participar do próximo e que sejam maiores ainda. E ocasionalmente a gente está vestindo com o mesmo vestido, não é verdade? O que é uma coincidência inusitada. Te agradeço e espero que tu desfrutes desta festa, então. Obrigada e quero deixar aqui, se alguém estiver procurando casa, imóveis em Toronto ou em região, estou à disposição de todos. Beijo. Diogo Snow não podia faltar numa festa de brasileiras, né, Diogo? Diogo, é o terceiro ano da festa aqui brasileiras em Toronto. Como vai tocar para essa mulherada toda aí? Meu, primeiramente, boa noite a todos vocês. Foi um prazer enorme. Meu primeiro convite para cantar para as brasileiras de Toronto. Eu fiquei super feliz. Um público 100% feminino não é mal, né? E, meu, elas são super unidas. Uma animação que eu nunca... Pra falar a verdade, o público número um, melhor público que eu já tive até hoje. Animaram, dançaram, gritaram, cantaram. E fiquei muito feliz de fazer parte desse momento com todas elas. Estou convidado, então ano que vem você está dentro. Estou dentro, de novo, com certeza. Pode contar comigo. Diogo, e os teus projetos agora? O que está saindo novo aí do forno? Poxa, o Disney agora não dei uma parada, mas eu tô, graças a Deus, estou agora em contato com uma gravadora. E a gente está para assinar um contrato, estou para pegar um record label deal. E que isso vai ser muito bom para minha carreira, né? Que só vai vir a somar e tem muitas e muitas coisas para vir nova ainda. Artistas que a gente vai estar trazendo do Brasil para cá, fazer participação comigo, tá fazendo shows. Então aguardem que vai ter muito mais coisas boas para vocês. Então tá
aí um recadinho agora para as brasileiras de Toronto. Poxa, um beijo no coração de todas. Fiquei muito feliz mesmo de estar podendo cantar para todas vocês. E igual eu falei, é a primeira vez que eu canto para um público 100% feminino. E muito obrigado pelo convite. E pode contar comigo, diz não vai estar aqui ano que vem de novo. Gente, e olha quem eu encontro, a super elegante, maravilhosa, minha grande amiga Guara. Como é que está você, querida? Tô bem, Zico. É um grande prazer te rever. Sempre muito bom estar com você. Você é sensacional. Você é sensacional. Querida Guara, como é que está a emoção de estar aqui com as brasileiras de Toronto, nesse mais um ano de festa, você que está sempre envolvida nos principais eventos aqui da nossa comunidade? Olha, eu estou encantada. A nossa comunidade feminina é maravilhosa. Mulheres belíssimas, competentes, super ativas no mercado de trabalho. E o melhor de tudo, unidas. É uma comunidade muito interessante, porque realmente é de utilidade pública. Parabéns, brasileiras de Toronto. Essas mulheres todas juntas, aí ninguém segura, hein? Ninguém segura, ô Canadá! Eu tô sabendo que elas vão todas lá pro Maison Brasil. A grande maioria são clientes Maison Brasil. Isso é um grande orgulho para nós. Essa, minha querida Guara, a Rosa, ela é sensacional! Galera, sou eu, Melissa Pancini, aqui direto da Festa das Brasileiras de Toronto para o Conexão Brasil. Como vocês podem ver, a festa está bombando ainda. Estou aqui com a Caroline, com a Daniela e com a Mariana. Caroline, o que você está achando da festa? Eu estou achando ótimo. Conhecer gente nova, pessoas que a gente nem sabia que existiam no grupo. Que bom! Mariana, você faz parte do grupo há muito tempo? Não, eu entrei no grupo tem mais ou menos um mês, as meninas me indicaram e eu gostei bastante, essa festa está muito animada. Gente, que bom! Então você está há pouquíssimo tempo e já está se divertindo com a gente. Gente, a Daniela, ela ganhou um dos prêmios mais cobiçados da noite, que foi a viagem para Nova York oferecida pela Daisy. Caramba, você foi muito sortuda. Eu fui, a festa tá linda. Eu ganhei a viagem para Nova York e essa oportunidade é muito boa para todo mundo se encontrar, todo mundo do mundo virtual. Eu tô muito feliz. Com certeza, gente, direto pro Conexão Brasil. DJ Doug. Doug, falei certo, Doug? Certinho. DJ Doug na área, não podia faltar. Segundo ano já, né, DJ Doug? Segundo ano, e esse ano tá maior. Espero que ano que vem esteja maior ainda. Pô, o ano passado foi muito bom a fazer, mas no primeiro ano a gente fica meio assim, sem saber. Mas esse ano eu tava mais confortável, a mulherada já me conhecia, tava mais tranquilo. Mas foi bom, tá sendo bom. Doug, é mais animado tocar só pra mulher do que pra mulheres e homens numa festa? Olha, eu sou suspeito pra falar. Com certeza, mais animado. Até porque a mulherada meio que se solta mais. Não com a gente, homem. Não é isso. O negócio é que elas estão aqui porque elas deixaram as preocupações atrás da porta, né? Então, quer dizer, mais tranquilas, mais soltas, dançam qualquer música, não tá nenhum, tipo, não preocupa muito. Então eu acho que é mais fácil até pra mim, que tô ali comandando a música, entendeu? Então é muito bom, é uma vibe bacana, é um feedback ótimo, eu adoro. E o DJ, Doug, como é que estão os projetos, como é que tá aí a vida, muitas festas? Muitas festas, graças a Deus. Mês passado eu fiz duas, é coisa nova pra mim também, eu fiz duas lojas de roupa, tipo de grife aqui em Toronto. Foi diferente pra mim, uma experiência muito bacana. E eu tô fazendo, agora eu tô indo pro Brasil também. Já tô em contato com meu brother DJ Milk, DJ Flash, tá lá no Brasil me esperando também. Então, quer dizer, graças a Deus, tô caminhando aí. E um recadinho então pras brasileiras de Toronto. Brasileiras de Toronto, muito obrigado do fundo do meu coração pelo convite, mais um ano. Não só um, mas dois. E poxa, que a festa de vocês cresça mais e mais. E que eu seja sempre o DJ. Tamo junto. Gente, a festa Brasileiras em Toronto está sensacional. E eu encontro aqui
elegantérrima Cidália. Querida Cidália, sempre presente em todos os grandes eventos. Sei que você tem muitas clientes brasileiras lá no Red Carpet. Você não poderia faltar aqui, né, nessa promoção, até porque a sua menina dos olhos, a Luciana Lima, está aqui envolvida como host, né? Zico, mais uma vez uma festa maravilhosa, estou me divertindo muito e como sempre é um prazer estar nas festas brasileiras, porque somos brasileiros, falamos a mesma língua e portanto não podia deixar de estar presente. Cidália, posso dizer uma coisa? Sim. Você é sensacional. E você também, Zico, obrigada. Cidália é Red Carpet, ela é sensacional. Estou aqui com a doutora Marcelina Benedito, a dentista das brasileiras de Toronto. Como é que você está achando da festa? Está se divertindo? Adorei! Nossa, amei demais! Foi um prazer estar aqui hoje. Eu fiz um patrocínio pequeno, clareamento de dentes, porque a Luciana Lima é cliente minha e o Diogo também. São pacientes meus e me convidaram para vir aqui. Então, estou arrasando a festa, nossa! Eu estou sabendo que a senhora é super famosa e é a dentista das celebridades de Toronto, é verdade? É verdade, eu tô adorando, acho que eles gostam do meu trabalho também. Sempre vem lá de Toronto, Oakville, né? Porque a minha clínica é em Oakville, mas o que tem a ver com a estética é a minha área. Eu adoro dar sorriso bonito a todos. Clareamento de dentes, porcelana, para o que der e vier. Que ótimo, é bom saber. E você faz parte do grupo há muito tempo? Eu acho que tem pouco tempo, tem mais ou menos uns 5 meses, mais ou menos algo assim. Antes eu era super ocupada, montando a clínica, que faz pouco tempo. Agora que eu tô me integrando novamente e tenho mais tempo também pra minha vida pessoal, né? Que antes eu não tinha. Com certeza, que bom, olha, foi um prazer falar com você e foi um prazer te conhecer. O prazer foi meu, obrigada. Olá, estamos aqui com a Renata Lau e a Mel. A Renata, mesmo grávida, ela não deixou de participar nesta festa maravilhosa das brasileiras em Toronto. Renata, o que você está achando dessa festa? Estou achando ótima, já é a terceira festa que eu venho e é sempre muito animada, com ótimos prêmios, a gente faz, sempre renova o network, conhece novas meninas, eu acho ótimo. Elas também ajudam várias meninas aqui, né? Vocês ajudam várias pessoas. A minha comadre é organizadora, então a festa é sempre muito bem organizada. É a Lígia. E eu adoro. Tanto que eu vim grávida. É, você já está introduzindo a cultura brasileira, né? Mesmo grávida, não é verdade? Com certeza, com certeza. Meu filho já vai nascer na balada. Ótimo, muito obrigada e espero que você esteja gostando desta festa maravilhosa. Adorei, sempre, muito boa. Obrigada. Festa sem a minha Teresona, nossa Teresona não é festa. Teresona, e essas meninas todas reunidas aí, as brasileiras de Toronto? Olha, pra você ver que é muita beleza junto, né? A gente é, a mulher brasileira, ela é feliz, linda, gostosa, quente. Super poderosa. Super poderosa. Não se metam com elas. Não. Cuidado, galera, que a gente tá aqui, ó. Teresona, você é sensacional. Obrigada. Obrigado. Você é muito modesto. É isso aí. Essa mulher brasileira. Viva! Olá, estamos aqui com a Janaína e a Ana Lu. Elas são as organizadoras das brasileiras de Toronto. Estamos aqui na festa delas, que elas ajudam todas as mulheres brasileiras e portuguesas aqui em Toronto. Então, Janaína, me fala, como é que está sendo esta festa? Qual é a emoção que você está sentindo hoje? Nossa, está sendo maravilhosa. Está indo além das nossas expectativas, as meninas se divertindo horrores. Os meninos, os cantores também deram um grande show. Tá sendo muito boa. Quem ficou de fora realmente perdeu. Ana Lu, você, como está se sentindo hoje, vendo esta festa maravilhosa, todo mundo se divertindo aqui? Qual é a sua... O que você está sentindo, a sua missão hoje? Ai, eu estou muito feliz, é gratificante. É a resposta do trabalho que a gente vem desenvolvendo o ano inteiro. E ver essas meninas dançando, curtindo, bebendo, se divertindo, se interagindo, é... Não tenho palavras, eu fico muito feliz. Então,
Obrigada a todos. Então, muito obrigada a vocês. Vocês fazem um maravilhoso trabalho pela comunidade e nós só temos a agradecer a vocês e continuo com o ótimo trabalho que vocês estão fazendo. Nós agradecemos a vocês e nós agradecemos a cada menina que faz parte do grupo, que ajuda esse trabalho a ser realizado de uma forma gratificante. Muito obrigada a todas e quem sabe ano que vem a gente tem um pouquinho mais de festa aí. Com certeza. Muito obrigada, meninas. Vamos fazer amor. Yeah.